Tá filmando? Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou Felipe Sandrini Xavier, gaúcho do Rio Grande do Sul, graças a Deus, com muito orgulho. E estou ensinando essa paulista que é dona dessa câmera aí, que não sabe fazer fogo, a fazer um fogo gaúcho. Filma ali, minha amiga Sandrini. Que rico fogo isso. Que rico fogo? Isso aí. Bom, voltando então. Gente, jornal é o segredo de todo fogo. Jornal, diário popular tem que ser. 0 hora não pega, tá? Cadê o diário? Diário popular, tá? Outro jornal não pega, beleza? Pegou uma folha de jornal. Peraí, deixa eu só tocar a música aqui. Tem que ter uma música gaúcha de fundo. Me filmando, sério. Aguenta aí, só um pouquinho. Tá bom? Bom, pessoal, uma folha de jornal é o segredo de todo fogo. Pegou a folha de jornal nos cantos, nesta ponta de cá, nesta ponta de cá. Amassou. Entendeu? Ó. Enrolou. Isso aí. Olha só o que se tornou a folha de jornal. Tá? Beleza. Pegou um topo redondo, simplesmente só tem que ser várias folhas de jornais. Várias folhas. Um jornal. Entendeu? Todas as folhas de jornal. Tu enrolou ele, ó. Olha o movimento que se faz aqui, ó. E assim, ó. E fez um anel. Entendeu? Preste atenção. Anel. Entendeu? Vários anéis tu faz. Foi até chegar mais ou menos aqui. Depois disso aqui, põe as madeiras ao redor. Olha o exemplo do fogo. Ao redor. Isso no barulho de fósforo, põe no jornal de baixo e dá feito o fogo. Esse é o modo mais gaúcho de fazer um fogo. Entendeu? Paulista não sabe fazer fogo. Gaúcho sabe. Não sabe. Sabe? Confirma aí. Não sabe. Paulista não sabe fazer fogo. Quem é que sabe fazer fogo? Gaúcho. E a gente, no final deste vídeo, falar o fogo do gaúcho. Muito obrigado e uma boa noite para todos.